Konnichiwa, pandinhas e pandinhos! Hoje eu vou falar sobre meu amigo Pingo. Ele é um cachorro muito, muito, muito bagunceiro e gosta de comer tudo que ele vê pela frente. Um dia, ele comeu a comida que eu ia levar pra escola. Nesse dia... Poxa, mãe, eu tô gravando vídeo. Espera só rapidinho. Já derrola um pouquinho. Konnichiwa, pandinhas e pandinhos. Eu sou a Anne e hoje eu vou falar sobre meu amigo Pingo. Anne, você pode buscar? Poxa... Já guardou suas coisas na sua bolsa? Já, tá lá, ó. Mas a senhora vai deixar o celular comigo, né, mãe? Não, senhora. Cadê ele, inclusive? Tá ali. Mas, poxa, mãe, eu tenho que fazer vídeo. Ah, é mesmo? Tu tem que fazer vídeo? Eu tenho que falar com teu pai. Poxa, mãe. Poxa, nada. Tem que saber de estudar. Não gosto de vídeo da futura, não, minha filha. Se não mandou alguma mensagem. Anda, você tá demorando muito. Eu tô em cima da minha hora aqui já. Cuida, vamos. Deixa aí que depois eu lavo essas coisas. Pega tua escova, vamos escovar teu dente na casa da tua avó, tá? Oi! Dá bem com a tua avó. Que te abençoe. Agora entra que eu vou falar com a sua mãe, tá? Ei. Te amo. Também amo você. Tchau. Fica bem, não esquece de escovar os dentes. Tchau. Tchau. E aí, mãe? Tá bem? Eu tô bem, minha filha. E tu? Falou com o pai dela? Ainda não. Mais tarde eu vou ligar pra ele. Tá bom. Que foi, mãe? Bem, tem que ir, tá? Tá. Mais tarde eu passo aí pra pegar ela, tá? Tá bom. Bonito o cabelo dela, né? Foi eu que cortei. Oi? Quando passar o tempo vai ficar mais bonito ainda. E ela não tá com o pai dessa daí? Não tá. Mana, essa minha filha, sabe, fica pensando. Ele diz que tá num garimpo lá pra Banda do Pará. Pra nada, tá com mulher. E pra ela falar com ele, a maior dificuldade do mundo, mano. Ai, sei não. Faz tempo que ele tá sumido, né? Já falei pra ela deixar esse homem de mão. Sabe, ainda mais que essa menina tá ficando mocinha. Precisa mais de homem pra nada não, mano. É. Complicado. Complicado mesmo. Oi, gente! Vamos brincar de mais história? Zero e um pra quem vai contar? Zero. Ganhei! Sai, eu não vou, não. Tá bom, eu vou. Tem que contar lá na floresta, hein? Quê? Tem que contar lá na não, floresta. É muito longe. Lá sim, pra gente se esconder, vai logo lá, vai. Tá bom, eu vou. Mas vou contar só até 20, não quero nem saber. Não pode olhar pra trás, hein?
2, 3. Quatro, cinco. Madison, Janice, são vocês, né? Gente. São vocês? Madison, Janice, são vocês, né? Isso é sério? Menina, onde é que tu tava, hein? Vem logo merendar que tá na hora. Ah, vocês estavam aí, né? Ei, ei, ei! Quero papinho aqui não, na hora da merenda. Quero conversa. Para com isso. Toma. Toma aqui, minha filha. Obrigada. Essa poteira de canar. Nadimu kada jana kamara. Pamori masa. Podiro pona atio ye papona. Kaina ksa dimu kore ksa toya semenata. Atiro nani paro ni toya ksa na kono mena ksa kativu ro deko. Ksa pona ne ksa tiro tani ya ni boe ta. Atiro ni ni masa muksa ni no mena ta muksa ne yuno sato ni boe. Kaina ksa pena ne ni kewa no mani no na nexa kyoro ya semena toni ma no maru no sana na niya kusa ma si semena kusa to ya semena kusa kitiburo ate ma si se ate ma sa pe se atiro e katia ni boe ka no ni kusa kusa pakore kusa pakure atiro ni boe ba na ya é, fica chamando ele aí, depois a gente pega. Mas primeiro eu vou pegar tudo que eu. Para, para. Esse negócio corre. Tofete. Vai quebrar. Ah, não. Bora brincar de boa? Ah, tá é. Bom. O que vai no gol? Eu não sei. Eu devia ter buscar. Tá bom, né? Agora eu quero ver, tem lá, que o Ayangá vai te pegar, tu não tá falando dele? Deve tá bem aí esperando ele. Sim. Cuidado com o Ayangá, tá? Cuidado com tu. Vai te pegar ele no meio do caminho.
Vai tudo isso aqui, entendeu? Tudo isso aqui a gente vai queimar. Bora, bora. Bora logo fazer isso aqui. Bora. Tá tudo certo aí, né, baixinho? Pode ficar tranquilo. Amanhã vai estar tudo limpo. O resto depois só acerta com o Chicão. Beleza? Pode ficar tranquilo. Beleza, vou nessa. Tu viu? O homem já veio cobrar. Bora, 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 bora fazer o serviço. Isso aqui é pra gente queimar hoje ainda. Bora, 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 bora. Vamos, bora. Vamos. Quem é que tá aí? Quem é que tá aí? Dá uma olhada lá. Vamos continuar logo isso aqui. Deve ser um bicho. Bora acabar com isso aqui logo, bora. Bora que mais sai tempo rolando no Nunes. Olha que eu já tô com fome, mano. Também tô na broca. Agora, achei! Não, achei! Me achei! Solta. Bora! Bora! Vambora, amor! Bora, meu filho! Bora! Pai, bora! Me solta! Bora! Bora. Não! Thank you.
paró por essa potere cana a ti mujer de jana cabara pa mori massa pode ir opona a ti o y e papona toena sa ti mujer sa toya semenata a ti rota ni paró ni toya casa na conamena sa ti